Ninguém esperava ver um tornado desse tamanho no Brasil. Mas nos últimos dias, um ciclone extratropical gerou ventos tão violentos que especialistas disseram que o fenômeno parecia fora do normal. Modelos climáticos não previam nada tão intenso, e muita gente começou a perguntar se existe algo por trás desses eventos extremos, ou se é apenas a natureza mostrando sua força verdadeira. E quando moradores relatam barulhos estranhos no céu, luzes e mudanças súbitas de temperatura, tudo fica ainda mais estranho. Mas acima de qualquer mistério, fica a solidariedade. Força a todos que foram afetados, que venham dias melhores. Deixe o like e siga o Noite Oculta para mais histórias assim.